Nesse vídeo nós viemos até o Ter do Chão para mostrar para você uma receita especial, uma moqueca de pirarucu com camarão rosa e leite de castanha. E a sobremesa a gente vai deixar para o final, que é surpresa, para você se deliciar com essa gastronomia típica aqui da região oeste do Pará. Bom, e eu convido você a se inscrever no canal, que você aperte no sininho para receber as nossas atualizações. Se puder, compartilhe, faça um comentário, porque esse tipo de pauta para nós é muito importante. Bom, e aqui nós trouxemos a chefe de cozinha Silmara Araújo aqui para a gente gravar aqui no Belo Alter Hotel, que é um hotel muito especial de Alter do Chão. Fica próximo à praia, existe toda uma natureza cercando esse ambiente. O hotel, como eu falei, muito conhecido, né? É uma referência já entre aqueles que viajam para essa região aqui. Belo hotel, uma dica até que nós damos aqui, que você, quando vier a Alter do Chão, possa também colocar na sua agenda o Belo Alter Hotel. Homenagem, né, a essa semana tão especial, aniversário de Santarém. O canal Turismo aqui nos convidou para participar um desafio, é claro, que a maioria me conhece pelos doces. Mas hoje nós fomos e encaramos o desafio. Vamos fazer uma moqueca de pirarucu com camarão rosa no leite de castanha. Por que o pirarucu? O pirarucu é um peixe tradicional da nossa região, né? Pira vem de peixe e urucum do nosso urucum, que a gente já está acostumado a tradicionalmente utilizar na nossa culinária. O camarão rosa vem trazer o sabor e também homenagem a grandes regiões do Nordeste, porque como Santarém veio receber os nordestinos aqui, a gente utilizou o camarão para também homenagear esse público tão eminente na nossa cidade. E o leite de castanha para dar aquele sabor regional, o sabor de Santarém. E a gente está utilizando hoje também para fazer esse prato a panela de barro tapajoara, feito aqui na nossa região, vinda de produtos artesanais. Para essa moqueca, nós vamos utilizar 2 kg de pirarucu fresco, 1 kg de camarão rosa, pimentão amarelo, pimentão vermelho, pimentão verde, cebola, alho, dendê, leite de castanha, cheiro verde e a nossa famosa pimentinha cheirosa. O primeiro passo: cebolas picadas, pimentinha picada e dentes de alho. O azeite de dendê, metade apenas. Refogar as verduras iniciais, nós vamos refogar o camarão. Após refogado levemente o pirarucu, nós vamos colocar as camadas de verdura na moqueca. Cebola, pimentão vermelho, pimentão verde, pimentão amarelo e, por último, o leite de castanha. E
agora nós vamos aguardar 20 minutos para que esse peixe entre em fervura. E após os 20 minutos, nós vamos voltar com esse camarão para ele pegar mais 15 minutos e pronto, a sua moqueca está no jeitinho. Após os 15 minutos posto o camarão, vamos, enfim, à finalização da nossa moqueca. Vou pegar um cheiro verde aqui para a gente colocar o detalhe final. Muito gostoso. Muito gostoso. A sobremesa hoje, ela se trata de um supreme de cupuaçu com pralinê de castanha do Pará. Esse supreme de cupuaçu, ele foi feito da seguinte forma. 1 quilo de polpa de cupuaçu cortada. Você vai usar 2 caixas de creme de leite, 1 caixa de leite condensado. Você vai bater essas 2 caixas de creme de leite no liquidificador, deixar apurar o creme de leite, colocar um pouco da polpa, reserva metade dessa polpa, aí você vai adicionar o leite condensado. Após estar pronto esse creme, você vai misturar os pedaços da polpa do cupuaçu, esse preparado com o leite condensado e o creme de leite para suavizar a sua sobremesa. O pralinê de castanha do Pará são lascas de castanha misturado com açúcar. E você vai mexer levemente esse açúcar com as lascas de castanha no seu fogão, levemente, até ele dar uma leve dourada. E vai ficar caramelizado, vai ficar bem agradável. E nós vamos apresentar ele na forma regional agora, na cuia. E eu vou montar os verrines, que são a apresentação das sobremesas em taças ou copos de vidro. Você agora pode observar a mesma sobremesa com formas de apresentação diferentes.